Você é adotona. Quero agradecer a presença de todo mundo, a todos que me ajudaram, os meus filhos, né? Todo mundo sabe que o ano passado para mim foi um pouco amargo do vinho, por causa da perda da minha avó, aí eu parei de tocar. E para reabrir a casa, eu estou cuidando a saúde. Quero agradecer muito, muito, muito do fundo do meu coração, meu pai, Humberto, que é de Bajussi, e a todos. Presente. Eu quero chamar para tomar um copo da Oiá, meu padrinho, Anderson, pelo Jesus. Agora eu venho, agora eu venho. É uma honra sempre pra mim tomar o Urucó de Unhaú, principalmente no lugar que é minha saída, né? Diga aí. Vocês ouviram? Não! Mas eu ouvi. Não ouvi. Vocês ouviram? Não! Agora ela vai fazer lá em alto bom som, que é pra todo mundo ouvir. E a hora eu vou fazer isso. Vai, vai, vai! Ai, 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 ai,
Oh,
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Ah,
Thank you.
Oh!
Thank you.
da mão, ensinando a música de mais um Aô na, e a Aô na roça de Olhar do Perguntão. Eu quero te dar o babalu de tá, que é o Pato Mauro do meu lado. Boa noite a todos. Para mim, obrigado. Uma honra muito grande estar aqui. Eu também faço bem, também faço uma cena. Alguém ouviu? Não! Vamos passar mais importante. Só quem não me conhece, meu nome é Pierre. Sou do Sócio, da Havaiana. Sou filho pequeno do pai de minha, com uma honra muito grande. Aí eu vou pra hoje. Muita honra ter essa celebridade de ser um pai pequeno, e também com a família também, né? Não me ouviu? Não! Vou deixar o outro pra mim. Eso manía su.